Está começando o seu programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Imagine uma cena, um homem bravo gritando na esquina de uma movimentada rua que eles são mentirosos. Mas eles quem? Pergunta alguém que resolve interpelá-lo, já que a maioria prefere rir ou ignorar. Ao final de contas, o homem estava muito, muito bravo. Você está falando de um grupo de políticos, de diretores de empresa, de parentes que traíram você? Questiona alguém que passa por ali. Não, responde o homem, quase sem muito fôlego. Eu estou falando de Mateus, Marcos, Lucas e João. Um bando de mentirosos, os piores que a história já produziu. Esse relato foi muitas vezes contado em sala de aula por C. Mervyn Maxwell, um falecido teólogo inglês que por muitos anos foi professor na Universidade Andrews, nos Estados Unidos. O professor nunca disse qual a razão daquela ira do cidadão contra os quatro evangelistas da Bíblia, mas seja qual for, a sua fala nos leva a uma indagação. Será que ele estava certo? Será que Mateus, Marcos, Lucas e João escreveram uma grande mentira, a pior mentira de todos os tempos? A resposta a essa pergunta é muito séria, porque ela afeta de maneira direta a própria cultura da sociedade ocidental. Afinal de contas, muito do que cremos, raciocinamos, pensamos, nos vem das páginas deste livro, especialmente dos evangelhos, e até mesmo aqueles que não são religiosos admitem isto. Tanto a ordem como a confiabilidade histórica dos evangelhos são um debate que se prolonga por toda a história da teologia moderna. E as opiniões são muitas vezes polarizadas. Steve Mason, autor do livro Josefo, a Judeia e as Origens do Cristianismo, afirma: todos os evangelhos são textos anônimos. A atribuição familiar que fazemos a Mateus, Marcos, Lucas e João nos vem de meados do segundo século ou até mesmo depois disso. Ademais, não temos boas razões históricas que nos levem a aceitar essas atribuições. Outros autores ainda, como Bart Ehrman, John Dominic Crossan e Robert Funk, estariam em pleno acordo com Mason. Mas o problema não é esse. O problema é que muitas vezes a mídia só apresenta especialistas céticos, ignorando que há acadêmicos de excelente prestígio que discordam desse ceticismo de determinados autores. Isto passa para o telespectador ou leitor a falsa impressão de que somente leigos e desinformados continuam acreditando no relato dos evangelhos canônicos, pois os especialistas em Novo Testamento já provaram que tal coisa não existe. Tudo não passa de um mito, uma lenda. Será? Há muitos especialistas, inclusive de Oxford, Harvard e Yale, que não pensariam dessa maneira. Mas é notório que existe uma preferência pelos que questionam, talvez porque isto gere maior sensacionalismo e, consequentemente, maior interesse pela matéria divulgada. Por alguma razão, as pessoas optam pelo inédito, pelo escandaloso, pela notícia com cara de denúncia. Muitos certamente se interessariam por ler uma biografia do presidente dos Estados Unidos, mas o número de interessados seria muito maior se o título fosse algo do tipo: a história não autorizada do presidente fulano de tal, a verdade que a Casa Branca não deixou exibir, proibido em diversos países. Ora, não é preciso muita imaginação para entender que esse livro será um campeão de vendas em apenas poucos dias após o seu lançamento. No caso dos evangelhos, se dá o mesmo. Afinal, não é preciso muita cultura ou sentimento religioso para saber que Jesus Cristo tornou-se um homem famosíssimo no mundo inteiro. Logo, é de se esperar que ele também seja assediado pelo mesmo sensacionalismo que cerca toda figura famosa ou ilustre. Assim, embora as opiniões sejam muito mais amplas do que imaginamos, podemos grosso modo dizer que existem, num extremo, aqueles que pensam que os evangelhos são fruto de um ditado direto de Deus aos profetas e que não existe nenhum erro sequer ali, nem mesmo de concordância gramatical. Tudo aconteceu exatamente como está escrito. Ora, esta é uma visão muito romântica da inspiração bíblica que não leva em conta o lado humano que a produziu.
Por outro lado, no outro extremo, encontramos pessoas que pensam que os evangelhos são contraditórios e por isto não contêm nada que seja relevante para a história acerca de Jesus de Nazaré. Nesse programa, vamos apresentar para você a posição que nós aqui do Evidências assumimos nesse debate e quais os argumentos que apresentamos para sustentar a nossa posição. Mas, para facilitar o entendimento, vamos dividir o assunto em partes, a começar pelo seguinte. Quem escreveu os evangelhos? E quando foram escritos? Muitos teólogos afirmam que os evangelhos foram anônimos e que os nomes que temos, Mateus, Marcos, Lucas e João, foram apenas pseudônimos usados para dar maior legitimidade ao texto. Em outras palavras, num tempo muito posterior a Jesus, um membro de determinada comunidade cristã prepara o manuscrito que viraria Palavra de Deus. Alguns pensam que provavelmente seria mais de um autor, ou talvez até a liderança da igreja naquele tempo, que estaria enfrentando algum problema teológico, ético ou doutrinário. Eles mostravam aos demais o texto com suas próprias opiniões a respeito do assunto e diziam que foi Jesus quem falou aquilo e que um de seus discípulos transmitiu o recado. Aí, é claro, não tem mais o que questionar. Se o próprio Jesus falou e um imediato transmitiu, caso encerrado. Mas veja a sutil acusação que está por detrás dessa hipótese. Os evangelhos, ou os textos evangélicos, na verdade seriam uma manipulação histórica de Jesus para fazer valer ideias que ele e seus primeiros discípulos sequer sonharam em defender. Ora, isto é muito sério. Agora, antes de bancar os crentes tradicionais ofendidos, que simplesmente amaldiçoam ou excomungam aqueles que discordam da visão tradicional da igreja, é importante averiguar com calma e destreza os argumentos que eles usam e depois sim nos posicionarmos diante deles. E quais seriam esses argumentos? Bem, com relação à autoria anônima dos evangelhos, os proponentes dessa ideia colocam três coisas. Em primeiro lugar, os nomes, Mateus, Marcos, Lucas e João, não aparecem nenhuma vez citados como autores no texto dos evangelhos. Em segundo lugar, somente no segundo século depois de Cristo é que a igreja associou artificialmente com esses nomes os quatro autores dos evangelhos. E em terceiro lugar, os evangelhos são tardios. Para eles, Marcos foi escrito pouco depois do ano 70, ou pelo menos 40 anos depois da morte de Cristo. Mateus e Lucas seriam redigidos entre 80 e 90 depois de Cristo, e João por volta do ano 95, portanto, mais tarde ainda. Pois bem, vamos analisar agora cada um desses pontos, começando pelo primeiro. O fato dos nomes não aparecerem explicitamente no texto. Ora, se adotarmos este critério, colocaremos em dúvida a autoria de boa parte dos clássicos da humanidade. Somente à guisa de ilustração, saiba que a Poética de Aristóteles, a República de Platão, a História de Roma de Tito Lívio, os Anais do Império Romano de Tácito e até mesmo o Hamlet de Shakespeare são algumas obras que estão completamente anônimas, no sentido de que o nome do seu autor não aparece em canto nenhum do texto. Aliás, nem preciso ficar muito preso aos livros clássicos. Mesmo em publicações modernas, você nem sempre encontrará o nome do autor no conteúdo do texto, mas apenas no dorso, na capa ou na contracapa da obra, não é assim? Deste modo, o fato de eu não encontrar o nome de Monteiro Lobato em nenhuma linha da história do Sítio do Pica-Pau Amarelo, isto não significa que ela seja anônima ou que Lobato nunca a escreveu. No caso das obras antigas, a arqueologia e a evidência literária têm mostrado largamente que, no primeiro século depois de Cristo, os livros eram escritos e publicados com o título e o nome do autor no final do rolo de papiro. Pouquíssimas vezes ele aparecia na frente e praticamente nunca no interior do próprio texto. Veja, por exemplo, o final deste papiro escrito em grego e produzido no final do primeiro século de nossa era. Dentro do retângulo vermelho está uma frase em letras maiores que indicam o título final do livro. Nela se lê Hermes, o nome do poema épico, e Erastótenes, o seu autor. Ora,
Você não precisa ser um expert em papirologia e manuscritos antigos para supor que as partes iniciais e finais de um rolo ou de um códice seriam as que mais facilmente se deterioravam devido à ação do tempo ou à manipulação indevida de um indivíduo. Por isso, poucos manuscritos sobraram com essas porções que são justamente as que identificam o autor do texto. Isso aconteceu com muitos textos antigos e também com muitos textos bíblicos. Afinal, os manuscritos muitas vezes chegam até os especialistas num estado bastante fragmentário e condições tremendamente deterioradas. Havia ainda uma outra forma de anotar o autor e o título da obra, que era o uso de uma etiqueta chamada sílibus. Ela era colocada no canto do papiro ou do pergaminho no momento de guardá-lo num scrinium ou capsa, que eram justamente os nomes que se davam às caixas ou prateleiras onde os livros eram guardados. Esse desenho nos dá uma ideia de como os livros eram guardados numa biblioteca do primeiro ou segundo século. Veja as etiquetas triangulares penduradas em cada manuscrito. Também é de se supor que, com o uso do texto, essas etiquetas se perdiam com muita facilidade. E este é um problema não apenas da Bíblia, mas de todos os livros antigos de um modo geral. Ora, não há razão alguma para supor que a produção dos evangelhos seguiu um rumo diferente dos outros livros da antiguidade e que o nome original de seus autores, no caso Mateus, Marcos, Lucas e João, não estivesse, quem sabe, no final do texto como noutros manuscritos gregos e romanos daquela mesma época. Aliás, antigas cópias gregas do Novo Testamento confirmam que eles seguiram essa prática. Veja esse manuscrito do terceiro século. Ele termina com o título Evangelho segundo Lucas e inicia o parágrafo seguinte com o título Evangelho segundo João. Mas alguém poderia dizer, e por que não supor que autores tardios escreveram esses textos e colocaram de propósito o nome dos apóstolos no final para parecer que eles realmente haviam escrito o texto? Bem, em primeiro lugar, somente Mateus e João foram apóstolos de Jesus. Marcos e Lucas, não. Marcos era provavelmente discípulo de Pedro e Lucas de Paulo. Isso, fora o fato de que essa afirmação de que só no segundo século a igreja nomeou a autoria dos evangelhos, essa afirmação é uma alegação gratuita e baseada no argumento do silêncio. Afinal de contas, nós não temos nenhum documento anterior ao segundo século para dizer que somente depois disso é que a autoria dos evangelhos foi estabelecida pela igreja. Mas, mesmo assim, vamos analisar o argumento. Primeiro, existe uma confusão dos críticos entre um texto que é anônimo, pseudônimo ou pseudepígrafo. Um texto anônimo seria um manuscrito que, num primeiro momento, circulou sem nenhum nome atribuído a ele. E um manuscrito assim não teria, naquela época, nenhum valor testemunhal. Então fica sem sentido que a igreja criasse um texto anônimo que circulasse entre os membros sem nenhum nome atrelado para somente depois inventar um autor para legitimá-lo. Já o pseudônimo é um texto em que o autor, propositadamente, usa um apelido porque ele não quer se identificar e o leitor sabe disso. Um desdobramento mais sofisticado disso é a heteronímia, onde um autor vai além do pseudônimo, criando um personagem e escrevendo como se fosse esse personagem. Geralmente são apelidos claros, como o do matemático brasileiro Júlio César de Melo e Souza, que preferiu escrever sob o nome de Malbatarram, e o escritor português Fernando Sabino, que assinou seus poemas com vários outros nomes que não o seu de nascimento. Em todos esses casos, é bom que se diga que não se trata de engano por parte dos autores, mas apenas de um estilo de linguagem perfeitamente aceito no mundo das letras. E finalmente temos o pseudepígrafo, que é quando alguém atribui uma obra a um vulto do passado que já não mais existe. Seja como for, nenhum desses casos se aplica ao texto dos evangelhos. Veja, os mais antigos textos que temos de autores cristãos sempre reconheceram estes quatro como os autores dos evangelhos que chegaram até nós. Nenhuma disputa houve a esse respeito. E tem mais. Se alguém naquela época quisesse usar o recurso da autoridade para fazer valer um documento,
ele não usaria Marcos e Lucas, que são ilustres desconhecidos. Aliás, eles nem fizeram parte do grupo de apóstolos. Eles usariam alguém que conheceu pessoalmente Jesus Cristo. E não temos qualquer afirmação de que esses dois um dia estiveram pessoalmente com o Senhor. Observação semelhante se pode fazer a respeito de Mateus como autor sugestivo, pois este era um dos apóstolos com passado mais questionado. Lembre-se, ele era cobrador de impostos. Seria mais interessante usar nomes como Pedro e Tiago, que juntamente com João sempre estiveram mais perto do Senhor do que os demais apóstolos. Ou melhor ainda, seria mais autoritativo se atribuíssem o escrito à própria pessoa de Jesus. Afinal de contas, um texto produzido por um rabino tinha muito mais valor no mundo judaico que um texto produzido por seus seguidores. Neste aspecto, o Evangelho de João é um caso interessante, porque embora o nome não apareça no texto, o autor se identifica como o discípulo a quem Jesus amava. João 21, verso 24. Veja, não há nenhum mistério ou sensacionalismo envolvendo o título. Os primeiros leitores sabiam de quem se tratava. E não se esqueça, como eu disse, no passado mais remoto, os documentos cristãos encontrados nos dão conta de que, desde cedo, a igreja já sabia quem eram os autores daqueles evangelhos. Antigas cópias fragmentadas do quarto evangelho indicam que este era o evangelho de acordo com João. Aliás, é importante dizer que, devido à sua natureza mais original, o Evangelho de João é distinto dos outros três evangelhos que parecem compartilhar uma ótica comum. Por isso mesmo, Mateus, Marcos e Lucas são chamados de evangelhos sinóticos, por causa da ligação que possuem entre si. Vamos agora ver o que os mais antigos autores cristãos disseram a respeito da origem dos evangelhos. No início das primeiras comunidades cristãs, surgiram os escritos dos pais apostólicos. Eles tinham esse título por causa da sua proximidade histórica com os apóstolos de Cristo. Aliás, alguns deles tiveram o destaque de conviver com seguidores de Jesus da primeira geração de discípulos, aqueles que viram o Senhor pessoalmente. Dentre estes autores destaca-se Papias, que viveu aproximadamente de 70 a 140 d.C. Segundo o relato da época, ele era bispo de Hierápolis, na Frígia, que ficava na atual cidade de Pamukkale, na Turquia. Veja agora o relato desse escritor que, aliás, foi contemporâneo da primeira geração de discípulos. Veja o que ele escreveu acerca do Evangelho de Marcos e quem contou isso para ele foi o próprio apóstolo João. O presbítero João dizia também o seguinte: Marcos, que foi o intérprete de Pedro, escreveu fielmente, embora não em ordem cronológica, tudo o que recordava sobre as palavras e as ações do Senhor. De fato, ele não tinha ouvido o Senhor nem o havia seguido. Mais tarde, como já disse, ele seguiu a Pedro, que lhe dava instruções conforme as necessidades, mas não como quem estava compondo um relato ordenado das sentenças do Senhor. Assim, Marcos não errou em nada, pelo contrário, ele procurava colocar meticulosamente tudo à medida que recordava. Com efeito, a sua preocupação era uma só: não omitir nada do que lhe tinham contado, nem falsificar nada do que lhe era transmitido. E não para por aí. Papias ainda dá a seguinte informação acerca de Levi Mateus. Mateus reuniu ordenadamente, em língua hebraica, as sentenças de Jesus e cada um as interpretava conforme a sua capacidade. No passado, com base nesse testemunho, alguns concluíram que o Evangelho de Mateus fora originalmente escrito em hebraico. Hoje, no entanto, a tendência de alguns é acreditar que aqui Papias está se referindo a uma coletânea de ditos de Cristo que Mateus teria reunido como parte de um documento mais antigo chamado de Fonte Q e que hoje encontra-se desaparecido. Essa sigla Q foi dada por autores alemães para abreviar a palavra Quell, fonte em alemão. Ela hipoteticamente conteria frases, discursos e palavras de Jesus e também serviu de base para a produção dos outros evangelhos que possuímos, inclusive o de Mateus. Embora hipotética, esta é uma ideia muito provável. Note que o clamor de Cristo,
Deus meu, por que me desamparaste? É apresentado em Marcos no aramaico, enquanto Mateus o traz justamente em língua hebraica, como se copiasse de algum outro lugar. Os evangelhos de Lucas e João, embora não citados nesse fragmento de Papias, têm a sua autoria confirmada por outros escritores da antiguidade, como Eusébio, Irineu e Tertuliano. Portanto, a igreja já sabia desde o princípio quem havia escrito os evangelhos e também reconhecia neles pessoas dignas de confiança dos membros da igreja. E veja que interessante. Alguns críticos pegam as pequenas contradições dos evangelhos como argumento contra a sua historicidade. Um evangelista, por exemplo, diz que Jesus curou um cego em Jericó, enquanto o outro diz que eram dois. Um afirma que Jesus estava saindo da cidade, o outro que estava entrando. Não vamos no programa de hoje explicar estas aparentes discrepâncias. Isto será assunto para outra oportunidade. Contudo, podemos aqui usar essas pequenas contradições a favor da legitimidade dos evangelhos. Quer ver? Os mesmos autores céticos criticam tanto a historicidade dos evangelhos, eles têm contradições, quanto a sua legitimidade, ou seja, eles foram forjados para atender motivos políticos e doutrinários da igreja. Mas eles se esquecem de cruzar os dois argumentos que eles mesmos usam, e se o fizessem, perceberiam que um anula o outro. Veja, se os evangelhos fossem fruto de uma teologia forjada para apoiar a igreja, essas contradições teriam desaparecido. Editores, a mando da igreja, deveriam corrigir as discrepâncias e atualizar o texto para que não causasse escândalo nos leitores. Mas tal coisa jamais foi feita. E o que isto indica? Indica honestidade dos cristãos em relação ao relato original. Tal era a sua importância perante a igreja que eles não permitiram alterações drásticas do texto, nem que fossem para harmonizar passagens discrepantes entre si. Preferiam deixar o texto como estava em seu original. Note que nem a Igreja Católica se preocupou em lotar o texto com suas crenças e dogmas a fim de justificar as suas doutrinas. Se o fizesse, era de se esperar o surgimento não somente de uma, mas de uma série de passagens ensinando coisas como a intercessão de Maria, a existência do purgatório, a missa de sétimo dia, a aspersão com água benta, uma ordem de Jesus para guardar domingos e festas, etc. Mas nada disso foi incorporado ao texto sagrado, indicando que o seu conteúdo foi estranhamente preservado. Eu digo estranhamente porque a suspeita dos céticos procede. Era de se esperar que numa igreja tão política como se tornou o cristianismo, especialmente depois de sua união com Roma, que a Bíblia fosse diversas vezes alterada ao bel prazer dos bispos e alterada a tal ponto que seria impossível reconhecer hoje como seria o seu original. Mas, curiosamente ou providencialmente, tal coisa não aconteceu e as discrepâncias textuais que os críticos tanto mencionam acabam se tornando uma evidência de que algo sobre-humano preservou o conteúdo exato do texto, até mesmo de excessivas correções editoriais. Agora, é claro que houve algumas interpolações textuais e eu não ignoro isto, mas essas interpolações foram poucas, periféricas e facilmente identificáveis pela moderna crítica textual. No todo, o texto está muito bem preservado. E quem seria esse agente preservador do texto, se não o próprio Deus? Na semana que vem, vamos continuar com este assunto sobre a origem dos evangelhos. Vamos ver quando os evangelhos foram compostos e que provas podemos dar do fato de que eles realmente trazem uma história real e não um mito, como dizem por aí. Esse, portanto, será o nosso assunto semana que vem aqui na TV Novo Tempo. Portanto, não perca a continuação desse tema aqui no seu programa Evidências. Até lá!